Hello, dear students. How are you? I hope you are very well. I'm Elsa Silva. I'm your English teacher. I miss you so much. Olá, queridos estudantes. Como vocês estão? Eu espero encontrá-los muito bem. Eu sou Elsa Silva, sua professora de inglês. Sinto muita falta de vocês. E este encontro de hoje é uma oportunidade, mesmo que virtual, para nós reafirmarmos esse laço entre professor e estudantes. Eu sou parda, tenho cabelos crespos, tamanho médio. Hoje escovei os cabelos para ficar mais bonita para este momento. Meus olhos também são castanhos claros. Minha estatura é mediana, uso óculos de haste vermelha. Estou usando uma blusa de cor chocolate com um guarda-pó branco. Tenho brincos dourados com a pedra branca, um colar também no mesmo estilo. E na parte de trás do vídeo, vocês podem visualizar logomarcas da Secretaria de Educação e da Prefeitura Municipal de Feira de Santana. Hoje sinto-me muito feliz pela oportunidade desse encontro, mesmo que virtual, para tratarmos de um tema de grande importância para as nossas vidas, a cultura de outros povos. Porque estudar inglês é também estudar sobre a cultura de outros povos. Sendo assim, nós vamos aprender a partir da exibição dos slides para que vocês possam acompanhar melhor as nossas aulas. Essa é a nossa primeira aula de inglês desse ano letivo e ela está dedicada ao oitavo e ao nono ano. Nós vamos aprender, nesse dia de hoje, sobre a cultura de outros povos. Como eu já disse para vocês anteriormente, a partir de manifestações artístico-culturais vinculadas à língua inglesa. Para começarmos esse encontro, gostaria que vocês me acompanhassem na leitura dessa letra de música, intitulada Somos um Só, de Bruna N. E na canção, ela diz: E de repente, tudo mudou. O mundo inteiro quase parou. Tudo que era de rotina e eu conhecia no meu dia a dia, então se transformou. Um inimigo se aproximou e foi testando tudo o que eu sou: a paciência, a coragem, as certezas e até a minha fé. Mas minha esperança é maior que todo o medo. E eu sei que vai passar. E se a gente fizer tudo direito, quero abraçar quem eu amo, voltar a ter os meus planos e acordar dos enganos que eu criei sem saber. Que a vida é mais que pensamos e tudo que precisamos é aprender com os danos. Que o mundo inteiro é um só, cuide do seu corpo, alimente a sua fé, brinque com seus filhos, faça tudo o que puder. Para a gente passar logo com essa dor que é do mundo. E a luta continua de segundo a segundo. Os anjos de jaleco estão se arriscando por nós. Estão se arriscando para nos salvar. E cada vida em risco deve importar por todos nós, por cada um de nós. Faça a sua parte, porque nunca estamos sós. Quero abraçar quem eu amo. Voltar a ter os meus planos e acordar dos enganos que eu criei sem saber. Que a vida é mais que pensamos e tudo que precisamos é aprender com os danos, que o mundo inteiro é um só. Um só, que o mundo inteiro é um só. Vocês, na escola onde estudam, irão receber um material impresso e nesse material impresso,
Vocês poderão, a partir dele, ler novamente a letra dessa música, inclusive, se for possível, acessar o videoclipe, que também está no material impresso que vocês receberão. Então, nesse momento agora, eu os convido a pensar um pouco sobre a letra dessa música. Essa canção e as imagens que vocês verão no vídeo, caso vocês possam assistir, mostram para a gente que nós somos naturalmente diferentes. Na aparência, no jeito de ser, no modo de agir, na forma de se expressar. Cada povo tem a sua cultura e a sua língua. Mas neste momento, devemos potencializar as nossas diferenças, unindo forças para vencermos um inimigo em comum, a Covid-19 e as consequências que ela nos traz. Neste momento, esta deve ser a nossa atitude, independente do país onde moramos, a língua que falamos, devemos fazer juntos tudo o que é necessário para vencermos essa batalha. Venezuelanos, argentinos, mexicanos, italianos, espanhóis, colombianos, gregos, chineses, portugueses, brasileiros, não importa, porque o mundo é um só. E essa diversidade, que é muito natural de nós, seres humanos, está refletida também nas manifestações artístico-culturais, porque elas retratam a cultura e as tradições de um povo. Antes de começarmos a falar sobre as manifestações artístico-culturais, que é o foco da aula de hoje, eu gostaria de dar algumas orientações para que nós possamos garantir a aprendizagem. Então é importante, antes de você começar a assistir a essa aula, que você encontre, se possível, um lugar mais tranquilo na sua casa, de modo que você consiga se concentrar na aula. Separe antes todos os materiais necessários para fazer as anotações. Caderno, lápis, borracha, lapiseira, caneta. Assista essa aula mais de uma vez, se for necessário. Realize todas as atividades solicitadas. Leia os textos e os enunciados das questões mais de uma vez. Os enunciados são aqueles comandos que nós colocamos nas atividades para vocês executarem. Por exemplo, leia o texto. Sublinhe a palavra no texto. Então, é importante que você entenda o enunciado e que você também leia esse texto que é proposto mais de uma vez. Peço também que você anote tudo no caderno, inclusive as suas dúvidas, porque ter dúvida é algo muito natural no processo de aprender. Anote-as e na primeira oportunidade que você tiver com a sua professora da escola, pergunte para ela a respeito daquilo que não ficou claro para você. Peço também que você organize o seu caderno. Eis aqui uma sugestão. Coloque o nome da escola, seu nome completo, a série que você estuda, a data da aula de hoje, o título, diário de registro das aulas da semana e o nosso tema, o que vamos discutir hoje, que são as manifestações artístico-culturais. Have you ever visited a museum? Você já visitou um museu? What can we see there? O que é que nós podemos visualizar lá? Caso você nunca tenha visitado um museu, eu vou sugerir que após o término da pandemia, conheça um pouco os museus de sua cidade. Visite-os, contemple as obras de arte que estão dispostas lá. Mas enquanto isso, nós podemos fazer uma viagem virtual. Coloquei aqui no slide para vocês o link. Caso vocês tenham acesso à internet, vocês podem, através desse link, acessar
este museu que é fantástico, formidável. Compartilho com vocês aqui uma das telas do museu, para que vocês possam contemplar as possibilidades. Mas, além de compartilhar a tela, eu gostaria de convidá-los a fazer agora uma interação por esse museu. Vamos ver se isso é possível? Acompanhe com a Pro. Bom, nós estamos aqui agora no nosso museu virtual, Google Arts and Culture. Há uma infinita possibilidade de você explorar a arte e viajar por mundos nunca antes imaginados através desse site. Então você tem aqui a página inicial. Clicando nela, você terá todas as possibilidades a partir das quais você pode interagir. Aqui você tem o comando explorar e você pode por aqui explorar aquilo que é do seu desejo, do seu interesse. Mas hoje, exatamente hoje, eu proponho que vocês conheçam uma das ferramentas que nós temos aqui de interação, para que a gente possa desenvolver a nossa língua inglesa e também fazer uma espécie de brincadeira. What's your favorite color? Qual é a sua cor favorita? Discover over 100,000 artworks by color. Descubra aproximadamente 100 mil obras de arte pela cor. Então, como nós vamos navegar aqui? Vocês têm várias possibilidades de cores. E vocês podem escolher a cor que mais te agrada, a cor de sua preferência. Red, orange, yellow, green, teal, blue, purple, pink, enfim. Eu gosto mais do red, da cor vermelha. Aqui nesta tela, você pode explorar as várias telas, as várias obras de arte, as várias artes visuais, de acordo com a cor de sua preferência. Então, por exemplo, eu posso clicar aqui na cor blue, dark blue, e as telas que surgirão são aquelas cuja cor predominante é blue. Eu posso clicar aqui na cor orange, e vocês terão exibidas as telas cuja cor predominante é orange. E clicando em cada obra, você pode contemplar uma a uma, e aquela que lhe desperta o interesse, seja pelas formas, pela ideia que comunica, seja pela estrutura da obra, ou de repente, por uma curiosidade, você pode clicar nela. E o museu vai mostrá-la numa dimensão maior e te dar algumas informações, como aqui é uma tela que representa uma cena no deserto. E você pode explorar um pouco mais, conhecer um pouco mais os detalhes desta obra, onde tem escrito aqui detalhes. Você pode conhecer um pouco da vida desse artista e praticar o seu inglês. Vejamos agora outra possibilidade que esse museu nos oferece. Então, vou convidá-los agora a buscar por aventuras culturais. What are you looking for? O que é que você está procurando? Start your culture adventure. Comece sua aventura cultural. Você pode explorar museums, museus, artworks, obras de arte, games, que eu sei que vocês amam essas brincadeiras, places, viajar por vários lugares do mundo sem sair de casa. Mas o nosso foco da aula de hoje são as artworks. Aqui você pode explorar mais de 100 mil possibilidades. Vamos juntos? Vejam que é possível, de A a Z, vocês explorarem
contemplarem, conhecerem artistas e obras de artes dos mais variados lugares do mundo. Vicente Van Gogh, Claude Monet, Rafael, Rembrandt. Hoje, em especial, eu vou contemplar com vocês algumas obras de Basque. Clicando na obra, a gente tem, logo de início, informações sobre esse artista. Basque é um veterano artista de rua britânico, ele é do Reino Unido, cujos trabalhos em stencil são facilmente encontrados nas ruas da cidade de Bristol, mas também em Londres e em várias cidades do mundo. Então, aqui vocês têm algumas possibilidades para conhecer obras de arte desse pintor. Outra possibilidade também da Inglaterra, outra possibilidade que nós podemos explorar, pintor também de Londres, né? Pintor também do Reino Unido, é William Blake. William Blake foi um poeta, tipógrafo e pintor inglês, sendo sua pintura definida. William Blake foi um poeta, tipógrafo e pintor inglês, sendo sua pintura definida como pintura fantástica. Blake viveu num período significativo da história, marcado pelo iluminismo e pela Revolução Industrial na Inglaterra. Então, da mesma maneira, vocês podem continuar lendo sobre William Blake e contemplando as suas obras de arte. Então, hoje, deixo para vocês essa possibilidade fantástica de aprender o Google Arts and Culture. Uma viagem inimaginável por lugares, por cores, por obras de arte, por artistas de toda parte do mundo. Ok, dear students, concluída a nossa viagem, as nossas aventuras pelo Google Arts and Culture, que eu deixo como sugestão para vocês explorarem em casa, vamos agora continuar percebendo o quanto nós somos diferentes naturalmente. Olha o que eu trouxe para vocês aqui hoje. Holidays and celebrations, feriados e festividades. Vamos pensar um pouco sobre as festividades que acontecem ao redor do mundo. Será que em todos os lugares as comemorações festivas e os feriados são os mesmos? Claro que não. Se nós somos naturalmente diferentes, temos cultura, crença, tradições diferentes, então, ao redor do mundo, nós também temos feriados e festividades diversificados. É claro que, em algumas situações, esses feriados e festividades coincidem, mas há também uma grande diferença espalhada pelo mundo. Vejamos aqui nessa tela que eu vou compartilhar com vocês. January, 1st of January, 1º de janeiro. Aqui no Brasil, nós estamos no feriado comemorando o Réveillon, o dia de Ano Novo, New Year's Day. February, 14th of February, em 14 de fevereiro, Valentine's Day, dia dos namorados. Pare para pensar um pouquinho. February, aqui no Brasil, não é em fevereiro. Quando é então que nós comemoramos o Dia dos Namorados aqui no Brasil? Eis uma diferença. Mas não vou dizer para vocês agora, porque depois a Pro tem um desafio para vocês responder. Eu gostaria só de destacar que esse Dia dos Namorados, Valentine's Day, em quase todos os lugares, comemora-se especificamente o Dia dos Namorados. Porém, na Finlândia, Valentine's Day é para comemorar o Dia do Amigo. E na Guatemala, comemora-se o Dia do Amor, mas também o Dia da Amizade. March, mês de março, 17th
of March, 17 de março, na Irlanda comemora-se St. Patrick's Day, St. Patrick's Day, dia de Santo Patrício. É um padroeiro deste país. E no mês de maio, século Sunday e meio, segundo domingo de maio, comemoramos Mother's Day, dia das mães. Continuando essa nossa aventura pelos feriados e celebrações que acontecem ao longo do mundo, ao chegarmos no mês de junho, aqui no Brasil, especificamente no Nordeste, estamos imersos nas festividades juninas. Mas, nos Estados Unidos e na Inglaterra, Third Sunday in June, no terceiro domingo de junho, comemora-se Father's Day, Dia dos Pais, que aqui no Brasil é no mês de... Pensem um pouquinho. No mês de julho, July, 4th of July, nos Estados Unidos da América, comemora-se Independence Day, Dia da Independência dos Estados Unidos. E em setembro, First Monday in September, primeira segunda em setembro, comemora-se Labor Day, Dia do Trabalho. Diferente daqui do Brasil, não é, meus alunos? Pensem um pouquinho. Quando aqui no Brasil comemoramos o Dia do Trabalhador? É em setembro? Finalmente, no mês de outubro. Vocês já devem ter ouvido bastante essa expressão, Oktoberfest. Nos Estados Unidos, o Halloween e em muitos outros países que falam a língua inglesa, no dia 31 de outubro, comemora-se o Halloween. Mas a comemoração que nós fazemos aqui no Brasil é totalmente diferente. O Halloween é um feriado que veio da Irlanda e é celebrado em alguns países, como Estados Unidos, Canadá, Reino Unido, Japão, Nova Zelândia, dentre outros. É um feriado que é celebrado de várias maneiras. As pessoas fazem algumas atividades, fazem brincadeiras, envolvendo inclusive pessoas fantasiadas com personagens assustadores. Há também o uso de fogueiras, festas à fantasia é muito comum, passeios em casas mal assombradas e há leituras e histórias que são contadas sobre esses temas. Tem uma atividade muito famosa, que vocês já devem ter ouvido falar, que se chama Gostosura e Travessura. A Gostosura e Travessura é uma brincadeira a partir da qual crianças se fantasiam com seus personagens assombradores de suas preferências e saem de casa em casa batendo nas portas e pedindo doces. Caso essas pessoas não deem doces às crianças, elas então praticam travessuras. Trick or treat. Mês de novembro, Fourth Thursday in November, Thanksgiving Day, dia de ação de graças. Esse dia de ação de graças, ele é celebrado numa quinta-feira, no dia 4 de novembro, e ele tem uma especificidade. É um momento que pessoas de países que falam inglês se reúnem com seus familiares, oferecem uma ceia, e nessa ceia, o prato preferido é o peru, e nesse peru, eles decoram com uma fruta que é de origem estadunidense, cranberries. E durante esse momento de reunião familiar, eles se dedicam a agradecer a Deus por todas as bênçãos advindas a seus familiares. E finalmente, no último mês do ano, December 25th
of December. Como aqui no Brasil, nós comemoramos Christmas Day, o Natal. Então, meus caros estudantes, o que nós percebemos aqui, dentro dessa diversidade que é natural de nós seres humanos, com as nossas crenças, culturas, jeitos de ser, de pensar, de se expressar, é que também, no aspecto feriados e celebrações, nós também somos diferentes, porque estas comemorações estão relacionadas com a nossa cultura. Vamos brincar um pouquinho com o conhecimento que nós acabamos de discutir? Quiz. Eu pergunto e vocês anotam aí no caderninho a alternativa correta. Está certo? Vamos lá. Is Carnival the most popular holiday in Brazil? O carnaval é o feriado mais popular no Brasil? Yes, it is. Or no, it isn't. Se você respondeu a alternativa A, você acertou. Vão anotando e para no final nós vemos quantos pontos vocês conseguiram fazer. Number two. When do Brazilian people celebrate Valentine's Day? Quando que o povo brasileiro celebra o Dia dos Namorados? Pensa um pouquinho. É em 12 de julho? Ou 12 de junho? Mês de julho ou mês de junho? Se você respondeu a alternativa B, você acertou mais uma pergunta do nosso quiz. Number 3. When is celebrated Labor Day in Brazil? Quando nós celebramos o Dia do Trabalho no Brasil? 1st September? 1st May? 1º de setembro? 1º de maio? Se você respondeu a alternativa B, você então acertou mais uma pergunta do nosso quiz. Vamos lá. Number 4. What do American people do on Thanksgiving Day? O que o povo americano faz no dia de Ação de Graças? Faz passeatas nas ruas? Agradece a Deus pelas bênçãos concebidas? Ou faz uma grande festa com os amigos? Vamos lá? Se você respondeu a alternativa B, você acertou mais uma pergunta. E por fim, number 5. When is celebrated Independence Day in the USA? Quando é celebrado o Dia da Independência nos Estados Unidos? 7th September or 4th July? September, July, setembro, julho? Se você respondeu a alternativa B, em 4 de julho, você acertou mais uma questão do nosso quiz. E então, computou seus pontos? Você realmente prestou atenção à nossa aula? Caso você tenha errado mais de duas questões, retorne, assista novamente essa aula e pratique esse quiz. Com certeza você acertará. E chegando ao final de nossa aula, meus queridos estudantes, vamos revisar alguns pontos principais que aprendemos hoje. Nós aprendemos que estudar uma língua é também conhecer a cultura de um povo. Aprendemos que precisamos respeitar e valorizar a diversidade cultural. Aprendemos também que os feriados e celebrações acontecem de modo diferente ao redor do mundo. E por fim, meus queridos estudantes, a great big hug. Um grande abraço para vocês. See you next class. Espero vê-los na próxima aula.